celular. É, que é que eu falo? Você é fraca, né? Você tem razão. É, certo, é. Todo fim de semana. Morre gente aqui. Bate uma foto no PF! Cabelão vi. Quem é? O Elber. Ele tá falando tudo que eles querem. Tudo que eles querem. Tudo que eles querem, de benefício de irmão, é o colégio. É. Eles têm toda a razão. Olha o tanto de carro. As faixas. Tá, tá bem. Tá, tá bem. Tá, tá bem. Tá, tá bem.